É difícil não pensar no futuro quando falamos de tecnologia. Afinal, o mundo moderno está em constante mudança e avanços acontecem a todo instante, seja na indústria, na medicina ou em qualquer outro campo que o homem se empenhe em desenvolver. Mas você já pensou sobre os grandes avanços do passado? Por mais que tenhamos a ignorante ideia de que tudo que é velho é antiquado e pouco revolucionário, o mundo antigo conta com diversas engenhosidades para lá de interessantes, que eram muito além do seu tempo, e é sobre elas que nós vamos conversar aqui a respeito hoje. Sejam todos bem-vindos ao canal. Eu sou o Boco, o sétimo filho, e você está prestes a conhecer tecnologias do velho mundo que continuam sendo para lá de surpreendentes. Taça de Licurgo. Uma taça certamente não parece o tipo de coisa que estaria em uma lista de engenhosidades tecnológicas, afinal, uma taça é só uma taça, não é mesmo? Apenas um objeto de vidro, pedra, barro ou ferro usado como recipiente para um tipo qualquer de bebida. Bom, a menos que seja a taça de Licurgo, uma excentricidade romana feita durante o século IV que continua a nos impressionar. Considerada um dos objetos de vidro mais tecnicamente sofisticados já produzidos antes da Idade Moderna, a taça de Licurgo é uma beldade do início ao fim, com todo o seu processo de fabricação, sua aparência fantástica e seu acabamento impecável. Mas afinal, o que tem de tão especial nessa taça romana? Construída com um material capaz de mudar de cor a depender da luz refletida nele, a taça de Licurgo pode se apresentar de duas formas diferentes: a vermelha, quando a luz é emitida por trás do objeto, e a verde, quando a luminosidade vem da parte da frente. O fato é que, além de ter esse poder extraordinário e completamente evoluído para sua época, o seu processo de fabricação é, na verdade, o mais incrível de todos. Feito com uma espécie de vidro dicróico, esse material conta com pequenas porções de nanopartículas de ouro e prata em forma coloidal para gerar esse aspecto. O fato é que, ao estudar mais fundo esse produto, os especialistas acabaram concluindo que os artesãos romanos foram, muito provavelmente, os verdadeiros pioneiros da nanotecnologia. É isso mesmo, você ouviu direitinho. Nanotecnologia. Lá na Roma Antiga. Sigamos por aqui. Afinal, produzi-lo seria necessário implementar partículas de ouro e prata trituradas em até 50 nanômetros de diâmetro, menos do que um milésimo do tamanho de um grão de sal, para você ter uma ideia. E, bom, não é como se tudo isso pudesse ter sido feito acidentalmente. Eles realmente sabiam o que estavam fazendo e o resultado. E essa é uma das maiores engenhosidades do passado, com seus mais de, acredite ou não, 1.600 anos de idade. Sismocópio de Zhangheng, chamado de Wonfeng Jidong Yi. Esse objeto, para lá de curioso, que merece esse nominho aí que eu acabei de falar, eu não vou repetir, certo? Eu espero, pelo menos. Extremamente ornamentado e decorativo, é considerado hoje como sendo o primeiro sismocópio do mundo. Com seus aproximadamente 2 mil anos de idade, essa ferramenta teria sido criada pelo chinês Zhangheng para identificar os terremotos locais, que sempre aterrorizaram a população da China, independentemente do período. Intitulado como astrônomo, cartógrafo, matemático, poeta, pintor e inventor, Heng, quase um Da Vinci asiático, viveu sob a dinastia Han, que durou entre 78 e 139 d.C., e fez questão de fazer os seus títulos valerem a pena, deixando a sua marca na história. Segundo um estudo realizado em 2009 em Taiwan, o sismocópio de Zhang é tão revolucionário e marcante que, além de indicar a presença de um terremoto, também podia indicar a direção da sua fonte.
Se você reparar bem, poderá notar que o sistema é feito por algumas partes, sendo elas um grande pote de cobre ao centro, do qual surgem 8 projeções tubulares em forma de dragão e alguns pequenos sapos de cobre colocados exatamente embaixo da cabeça do animal mítico, com suas bocas abertas e erguidas. O fato é que, mesmo não sabendo com certeza como todo o sistema funcionava, os especialistas acreditam que as vibrações faziam com que um pêndulo dentro do pote balançasse, liberando uma pequena bola na direção de sua fonte. Olha que loucura! A bola seria lançada pelo tubo dentro do dragão e cairia na boca do sapo, mostrando a direção do ocorrido. Olha isso aí, gente! Se isso não for fantástico, eu não sei o nome. Aparentemente, essa ferramenta seria capaz de detectar os terremotos em um raio de 400 milhas de distância. E por incrível que pareça, ele não precisava ser sentido nas proximidades do sismocópio para conseguir ser detectado, o que é simplesmente, como eu disse, fantástico, meu amigo. Lente Nimrod. Em algum momento, você já se perguntou como é que os nossos antepassados tinham tanto conhecimento sobre os astros e o sistema solar? Afinal, várias das suas construções eram feitas direcionadas a algum corpo celeste ou carregavam algo deles em sua essência, não é mesmo? A questão é que, por mais que muitos acreditem que o telescópio tenha surgido graças a Galileu, uma versão anterior a ele de mais de 3 mil anos de idade parece estar tentando ganhar o seu devido crédito como antecessora dessa engenhosidade moderna. Criada por artesãos ainda desconhecidos do Império Assírio por volta de 1000 a.C., a tal lente revolucionária foi encontrada no antigo palácio de Nimrod, no ano de 1850, pelo explorador britânico Sir John Layard, que logo a levou até os cuidados do Museu Britânico. A questão é que, apesar de ter sido perfeitamente cunhada, nenhum outro exemplar da peça foi encontrado, assim como nenhum registro ou evidência sobre a sua existência e função, fazendo com que o próprio museu declarasse que a lente era apenas um acaso, sem qualquer tipo de função prática, o que, como você deve imaginar, nem todos os especialistas, acho que nem eu nem você, conseguimos concordar. Por ter propriedades ópticas realmente surpreendentes que fazem os cientistas desconfiarem da sua natureza acidental, pouco prática, muitos acabaram afirmando que a mesma deveria ser uma espécie de lupa ou lente de um telescópio primitivo. O fato é que, com seus apenas 38 milímetros de diâmetro, essa pequena lente Nimrod já conseguiu gerar um grande burburinho entre os especialistas, e caso realmente tenha sido utilizada para a observação dos corpos celestes, merece o seu lugar de respeito entre as maiores engenhosidades do nosso passado. Fogo grego. Utilizada pelos bizantinos durante as batalhas navais, o fogo grego foi uma espécie de arma assustadora e bizarra do passado, que tinha uma engenhosidade tremenda em sua fabricação, capaz de deixar até mesmo os especialistas modernos envoltos em uma série de questionamentos. Para você ter uma ideia, a substância incendiária que ficou conhecida como fogo grego era ejetada por um tubo de cobre durante os combates e produzia um jato de fogo tão forte que podia alcançar até 30 metros de distância. Mas, acredite, esse ainda nem é o seu grande diferencial. Ao que tudo indica, o poder desse ataque estava no fato de que, mesmo na água, o fogo permanecia queimando e queimando até destruir a embarcação rival, sem qualquer medida palpável de recuperação. O fato é que, mesmo com os avanços tecnológicos de hoje, não existe um consenso entre aqueles que buscaram explicá-lo. Aparentemente, a solução era feita usando algum tipo de mistura inflamável com nafta e cal virgem, que fazia com que o fogo se acendesse ao entrar em contato com a água, ao contrário do que aconteceria normalmente. Dessa forma, os inimigos não poderiam apagá-lo e era derrota na certa.
Pelo que se sabe, essa técnica foi inventada pelos gregos bizantinos por volta do século 7 d.C. e acabou sendo considerada como uma importação tecnológica lá do Oriente Médio. Além disso, segundo alguns especialistas, pode ser considerado o antecessor do napalm. O desgraçado napalm. Lembra a Guerra do Vietnã? Pois é. Um conjunto de líquidos inflamáveis à base de gasolina gelificada que acabou sendo usado como armamento militar. Infelizmente. Bateria de Bagdá. Sempre exibimos a eletricidade como uma das maiores conquistas tecnológicas de todos os tempos. Afinal, se não fosse por ela, estaríamos estagnados em uma realidade muito diferente da que conhecemos hoje. Mas será que as coisas são realmente como nos ensinaram? De acordo com o que aprendemos, o médico inglês William Gilbert teria usado a palavra latina elétricos para tratar da força carregada por algumas substâncias, enquanto elas são friccionadas lá no ano de 1600. E anos mais tarde, outro cientista inglês chamado Thomas Browne acabou usando a palavra eletricidade pela primeira vez em seus livros, fortalecendo o que havia sido trazido anteriormente por Gilbert. Mas foi no ano de 1752 que as coisas realmente mudaram, depois do gênio Benjamin Franklin ter usado uma pipa, uma chave e o poder da tempestade para mostrar que os relâmpagos e aquelas pequenas faíscas elétricas eram uma variação da mesma coisa. O fato é que, apesar deste ser considerado o momento do nascimento ou da descoberta ou do início do controle da eletricidade, esse conceito parece ter surgido muito tempo antes, com a bateria de Bagdá, lá no Iraque. Segundo o que esse misterioso objeto nos mostra, o conceito de eletricidade parece já ter sido desvendado e utilizado de maneira prática desde meados de 250 a.C. até 224 d.C. O item que foi redescoberto pelo homem moderno no ano de 1938, em uma área ao sudeste de Bagdá, no Iraque, é formado por uma espécie de pote de cerâmica, um tubo de cobre e uma barra de ferro que aparentemente funciona como uma célula galvânica, um dispositivo capaz de converter energia química em energia elétrica. O fato é que, como você deve imaginar, nada do tipo jamais foi encontrado naquele período, e o conceito de eletricidade parecia estar muito além de seu tempo. Mas, de alguma forma, os antigos parecem ter conseguido criar um dispositivo que, segundo as réplicas modernas que foram feitas, seria capaz, sim, de conduzir uma corrente elétrica de 0,8 a 2 volts. Acredita? O problema é que, além de não saberem como ele foi desenvolvido e que conceitos levaram ao seu sucesso, os especialistas não entraram em um consenso sobre qual seria a sua função. Aparentemente, grande parte deles acredita que o mesmo poderia ser usado para algum tipo de eletroterapia para ajudar no tratamento de dores de cabeça, já que isso era feito com o auxílio de peixes elétricos no passado. Mas, independente da sua função, não podemos negar que é uma engenhosidade para lá de revolucionária. Convenhamos. Bem, eu sempre achei muito interessante ver como, apesar de serem extremamente subestimados, os nossos antepassados históricos continuam a nos surpreender, seja com suas construções magníficas ou com suas engenhosidades para lá de inteligentes e curiosas. A verdade é que, quanto mais olhamos para trás, mais confusos parecemos ficar sobre quem eram, como viviam e que tipo de conhecimento os povos antigos realmente tinham. Bom que você gostou desse tipo de conteúdo por aqui. Não se esqueça de curtir o vídeo, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho. Eu aguardo você para o próximo vídeo. Não se esqueça, se você está tendo uma vida entediada e chata, adote um cãozinho. Você vai ver que sua vida vai mudar bastante. Depois de adotar, tenha responsabilidade com o animalzinho. Até a próxima.